Hola amigos, am tutu kita fane am ia fa medicos, mai kita vrei ha mutu. Jack, tema ngoro ni kita pande ha mutu un konaba rekomendasaun. No técnicas o isa atu koko tensaun arteria. Mai kare ha mutu. Suka tensaun arteria, anesan procedimiento de edema y tajado a tu atene cifras, valores o si itania esa materia. Antes de tu atene usar técnica y tajar tu práctica de necesidad materia, más ita atene que la espera marca de finición esa materia. Antes de tu compatente en esa materia, tú tienes que atener la serie de materia. Atene va a anesa, para la de edema que te la damos a la ilustrada. Então, no cilindro já tem uma receita de pressão arterial. Pressão arterial é a força de alimento e tem a RAM, que exerce a onda e tem a parede arterial. No cilindro, RAM se sai e não dama. E o cilindro de coração, RAM se dá contração ou ainda relaxação. Etapa de alimento, que mais é sensível. Fase primeira é uma sistólica. Sistólica é uma caneta. Dá uma bomba celulita no coração, um fenômeno de contração e uma catúnia valor normal e é 80 por 120 milímetros por dia. Depois é a fase segunda, marca uma diástole. Diástole vai vir e tem a RAM pela fase baixa do coração. Devemos que está na fenômeno de relação. O cidadão está tendo boas cifras, começa a usar 60 até 80 milímetros de mercúrio. Com duas pressão arterial importante temos a dormir também a ter tensão normal que ela é. A mim, quem me recomenda a colega Cira da mesma filha, de que claro, para essa paciente de hipertensão, a do controle da bolsa de tensão e a normal. Para a colega Cira da mesma filha, de que claro, para ter essa paciente normal, a do evaluar da bolsa de tensão e a do que a ter lá na ilha. A paciente de uma crema de ouro, tem mistura, fuma, não há da ilha de físico ou laranja, tem que ter 30 minutos antes de performar a intenção. O paciente no médico tem que ir a parte de edema ou na aroma de edema via, não a turnê que facilita o médico a pouca atenção a via. Edema, requisito se der edema e também que ralar doer antes a tu pouca atenção arterial. No tour mais do mundo, a tu atene técnicas para usar a tu pouca atenção arterial. Ok, agora está tu aprendendo com a base técnico em sa a tu coco tensão. Esse paciente, no house se sai doutor, a tu está técnica de bem velocidade a tu coco tensão, canessa. Paciente tem que ir a relaxar com essa no bem, minha no la pele, movimento para mais ou podia. Importante é tem que ir a repouso. Agora, segundo você tem que checar a sangue de edema que você utiliza, a sangue. Esfigmomanômetro, no estetoscópio. Tem que ir a condição de epidemia. Tem que usar o paciente, respeita o paciente na parte. Então, usa esfigmomanômetro, você usa a minha. Bote de anel. Brasil, não, é de anel. Parte de anel, não, brasilete. E a gente se tal em a minha braço unha. Fácil de ver. E também tal ver. Depois que a rua, tal em uma rua e a. Já anterocubital. Espaço que tem ralas na pele mais do que o raio. Ou se a gente se tal, campana, estetoscópio unha. E a gente unha e a. Guatavite e a. Então, simplesmente, fácil de tabelar o paciente minha para. Depois, você tem que colocar o paciente minha até a braquear. A turma precisa tabelar o campanha de estetoscópio. Turma, você cai o paciente minha por suraria. Mas o que está lá? Antes de estar falando, o paciente de lima tem que a relaxa, e tem que fosse de tal em cadeira ou em mesa de tem. Depois, lima tem que posição
Anesan ho corazón ya. Ok, turmai. Ita si dane atu taka manginita dane. Atu ni ta bele fo arba puri na gono dia. Kaja pusura dia. Ita si bomba. Tonya pusura dia ne lako. Pusura dia ne la siente pusura dia. Depois ita tingi am ita la hedan dia. Ita aumenta fan 20 o 30 mercurio milímetro por mercurio. Y ya ne, esta se atún en ne, después de tratar este top, va a ir a anterocopitar. Esta comienza bomba. No ahora, esta tal, este top va a ir a anterocopitar. Brachial sol. No, esta se atún en ne. Hoy estaré en el latido de Bema presente y a reloj de refer. Ya a tu ita vele, halo procedimiento ni hoy dice, ta tu hatene reloj, bain bain, ita dictu ita halo da la rua, a tu ne ita vele hatene reloj. Ok, ya no hay procedimiento técnico de BEMA para el básico. Tuve una etapa y te tengo que dejar los. Después, a un ricos, que tal va. Y te tengo que focus para ir a reloj de referencia. No te tengo que ronar día, haremos para ir a reloj de referencia. Cuando ir a reloj de cuando mía latidos primero, de ese banco primero, no le a referencia y tan nada sistólico. Después, ija ikus liu o si ya nyebaku nyalatirus paling ikus dan emak kita hanaran dia stol dan emak dia mau menolong dia espera kata kau benefisi baik tak botu dan ikus liu kita halwa subscribe iba paling gak sederhana kaya rekomendasi dalam di rumah ya kau komentarin apa kaya kasih pemilu atau video kita halwa aktif ya botol notifikasi.